Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano. Chegando pra trazer mais um videozão aqui pra vocês do canal. E hoje, cara, o vídeo é como você viu aí na, na dica, né, mano? Três super jogos totalmente de graça e hoje é o penúltimo, ou se não me engano, o último dia para resgatar. Lembrando que eu tô gravando esse vídeo por volta das 5 horas da manhã, do dia 5 de janeiro, mano. Então corre, mano. Eu acho que a promoção é até amanhã. Mas vamos saber se tudo isso certinho aqui. Desses três super jogos que estão de graça para você que joga no PC, beleza? Então, bora pro vídeo. Já deixa aquele like só para fortalecer e bora pro vídeo. Galerinha, deixa eu mostrar aqui minha tela aqui. O jogo que eu tô falando em questão, mano, ele tá aqui no site da Epic Games, tanto faz pelo Launcher como pelo próprio site. Você vai tá acessando aí, né? A gente sabe que a a gente sabe que a Epic, ela deu 15 dias de jogos gratuitos, onde cada dia ela tava trazendo um jogo diferente gratuito, desde o dia 15 de dezembro até o dia, aliás, do dia 16 de dezembro até o dia 31, né mano? E aí, os últimos jogos ficaram aí disponível até o dia 6 se eu não tô enganado, que é a oferta Epic tá? Vamos ver aqui, as ofertas vão expirar Aqui ó, que são esses jogos que estão aqui, ó, promoção de fim de ano da Epic, tem descontos e também tem jogos gratuitos. E os três jogos que estão gratuitos são as franquias do Tomb Raider, que são essas três versões que estão aqui do lado, que estão totalmente gratuito. Para você resgatar, basta você baixar o launcher da Epic Games, se você já tiver aí, é só você entrar, né, e pesquisar aqui ou vir direto aqui na store, né? Você clica aqui em store, vem aqui em ofertas vão expirar, tá? Ofertas game, ou pode já girar aqui para baixo e vai estar tá aqui ó jogos grátis tá e aqui tem esses três jogos que estão gratuitos para você baixar basta você vir aqui ó clicar aqui em grátis tá ele vai ser direcionado para a página aqui e você vai resgatar esses jogos totalmente de graça eu já resgatei os meus três ó esse aqui custa noventa e reais já tá na minha já, já está na minha biblioteca né esse Tomb Raider aqui 20 Anos Celebration deixa eu voltar aqui também tem esse aqui o Definitive Edition né? essa versão aqui também tá de graça também são três versões cara essa aqui custa R$ noventa mano totalmente de graça também já resgatei já está na minha biblioteca e também tem esse outro aqui também que é o Tomb Raider, deixa eu ver qual que é o nome dessa aqui é o got got né todos os três mano são excelentes jogos muito bons e a oferta termina dia 6, então você tem hoje ainda e amanhã pela parte da manhã, porque ela vai finalizar meio-dia, para você estar tá resgatando aí esses três jogos da franquia Tomb Raider. E fica antenado aqui no canal, mano, que eu sempre vou estar tá trazendo agora dicas de jogos gratuitos aqui tanto na Epic como na Steam, belezinha? Curtiu esse vídeo? Vídeozinho rápido, mano, só para dar essa informação para você correr, caso você ainda não tenha resgatado, já resgata aí. E em breve, mano, dia 3, ó, grátis de 6 de janeiro, quando acabar esses três aqui, a partir do dia 6 vai estar tá de graça aqui na Epic também este outro jogo aqui, esse outro jogo muito da hora, que é o Gods Will Gods Will Fail. Eu não sei a pronúncia certa, mas é esse jogo aqui muito da hora também vai estar tá de graça, ele custa R$ na promoção de 40%. Tá? Mas o valor normal dele é R$64,90 aqui na Epic. E ele vai estar tá de graça aqui na Epic também a partir do dia 6. Então fica atenado aí porque a gente vai estar tá trazendo agora notícias de jogos gratuitos aqui sempre pela parte da manhã ou pela parte da tarde, beleza? Então se inscreve e ativa a notificação. Curtiu o videozão, mano? Já vai deixando aquele likezão aí pra estar tá dando aquela força pra gente, belezinha? Então é isso. O link pra você fazer download dos jogos vai estar tá aqui na descrição também. Valeu? Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido a notícia. Fiquem todos com Deus e eu, ó. Fui, valeu!